Olá, boa tarde, meus amigos e amigas. Desculpe um pouquinho o atraso. Tivemos aqui um certo atraso para entrar simultaneamente em todas as nossas plataformas de live, né? Tanto no Facebook quanto no Instagram, mas já está equacionado. Novamente, boa tarde para mais uma das nossas lives. Aqui o Major Fábio Russo, candidato a vereador número 17.000, falando hoje na nossa live de número 90 e... Deu até um branco aqui agora. 96. Né? Hoje, dia 10 de novembro, chegando na reta final das nossas eleições, por volta de 16 horas e 45 minutos aqui em Manaus. Live de número 96. A oportunidade aqui agora vai ser a pauta, né, que eu coloquei no título da live, falar hoje sobre a outra live, né, a live também do pesquisador ou cientista político Durango Duarte, na qual ele fez a sua análise, a sua projeção, não é uma pesquisa eleitoral, é uma projeção, uma análise, um estudo, uma coleta de dados e de ao mesmo tempo percepções de rede social, de campanha de rua, de trabalho. Eu achei curioso ele falando hoje que até adesivo de carro a equipe dele contabiliza, né? Ele deve ter uma métrica, uma maneira de quantificar isso, mas é a sua percepção em relação aos possíveis candidatos a vereadores eleitos agora no domingo, né, dia 15 de novembro. Não só os possíveis nomes, quanto também ao número de cadeiras, de vagas que cada partido pode conseguir. É importante lembrar que nesse tipo de trabalho, ou nesse tipo de eleição, as vagas, as cadeiras, elas ficam dentro de cada partido. A eleição, ela ainda é no modelo proporcional, mas ela não tem mais coligação, como tinha antigamente. Dois, três, quatro partidos se unindo para lançar uma chapa de candidatos a vereador. Esse ano e de agora em diante, as eleições de vereadores e deputados, elas são sem coligação. Então, esse é o primeiro ano que isso está acontecendo. Então, a projeção, o estudo, a análise que o Durango Duarte fez já foi dentro dessa realidade. Dá mais trabalho, porque a quantidade de candidatos aumenta muito, o número de partidos que tem que ser estudados também é grande. Ele falou que aqui no Amazonas, né, no Brasil, são 33 partidos hoje ativos, e aqui no Amazonas, 30 partidos estão com diretórios estabelecidos e lançando candidatos. Eu não sei ainda quem são os outros partidos que ainda estão, vou chamar assim, sem representação aqui. Até achei curioso essa informação. Então, são 30 partidos, cada um com a sua equipe, sua chapa de candidatos ali, né? E no caso de Manaus, como tem 41 cadeiras de vereador, o número máximo de candidatos que cada partido pode lançar é 62, sendo que essas 62 vagas tem que ter no mínimo 30%, que dá um número de 19, para mulheres. Então, são 43 homens e 19 mulheres, o um número máximo, uma proporção de 30%. É lógico que conforme for caindo o número de mulheres, o número de homens também vai caindo. E se eventualmente um partido lançar mais mulher do que homem, que não é perfeitamente possível, aí os 30% já tem que ser para pelo menos homem. Mas a gente sabe que na política, de maneira geral, a participação masculina ela é maior. Bom, e aí o que eu queria falar para vocês, né? Qual é a pauta de hoje em relação a isso? Não é novidade esse tipo de projeção, inclusive já foi publicada uma recentemente de um cidadão que eu esqueci o nome agora, acho que é Júnior Leite, me deu um branco aqui agora, mas ele lançou o estudo dele, ele colocou os números dele e é perfeitamente aceitável, cada pessoa tem sua opinião. Se eu quiser aqui colocar os meus números, eu coloco. Vou acertar, vou errar, eu não sou um estudioso da eleição como um todo. Eu estou muito ligado dentro do meu partido. Ali eu conheço mais. E vou falar que hoje também, muito do que eu vou falar hoje está dentro do meu partido. Até porque vocês viram que eu publiquei recentemente nas redes sociais, o extrato, né, o corte do vídeo
da projeção, né, da análise do Durão Duarte dentro do meu partido. Não faria muito sentido aqui eu ficar falando de outros partidos, outros candidatos. Apesar de influenciar também na nossa campanha, afinal de contas a eleição ela é geral, são 41 cadeiras para todo mundo, mas eu acredito que a mensagem que eu quero passar para vocês aqui na questão de dentro do meu partido, ela vale mais do que eu me preocupar com o todo. Então, meu celular tocou aqui agora. Vou botar no silencioso. Talvez toque de novo. Então, a mensagem que eu vou passar aqui para vocês agora, dentro do meu partido, ela tem mais valor. Talvez o celular toque de novo. Infelizmente, lá a gente tem essas coisas. Bom, o Durango Duarte ele fez uma análise geral, né, dos 30 partidos. Qual é a maneira que ele trabalha? Ele analisa o bloco do partido como um todo. Ele analisa redes sociais, trabalho de rua, se aqueles candidatos já estão ocupando mandatos, se já ocuparam mandatos anteriormente. Analisa vários fatores e chega a uma conclusão. Olha, esse partido, analisa se o partido tem candidato a prefeito. Esse partido, ele tem condições de fazer um, dois, três, até quatro. Ele diz que estatisticamente sim, é muito difícil, mas não é impossível. Mas o máximo que um partido hoje pode fazer para vereador, de candidatos eleitos, são quatro cadeiras. E realmente eu concordo. E sendo que a grande maioria vai fazer dois, um, três, alguns e quatro muito poucos. Então ele chega a essa conclusão, ele tem os parâmetros dele. E ele vai batendo partido por partido e dizendo: olha, esse partido, pelo que eu vi, tem condições de fazer dois e talvez mais um. Porque tem um critério das sobras, o um critério da média, que é um critério. Ele até explicou no vídeo dele, mais ou menos ali, ficou bem, muito, bem explicado, mas não é muito fácil de entender. Eu já tentei explicar isso para muitas pessoas sobre como é que funciona o critério da média e realmente é difícil. Eu sei como funciona porque eu sou político, eu estudo, eu gosto de matemática, então eu entendo mais ou menos, entendo bem ali. Inclusive já fiz uma planilha de Excel simulando essa conta que bateu direitinho com o que foi. O resultado final da eleição de 2018. Então ele diz isso: no partido tal, possivelmente vão fazer dois, três. Dos candidatos que estão se apresentando melhores, esse aqui, ele fala, esse aqui, olha, está muito bem. Ou aqui está difícil definir, dois, três estão muito bem. Aí, mas tem alguns outros que podem se destacar. Com isso, ele chega a uma margem de erro muito pequena, porque ele é um cientista político, ele é um estudioso da questão política aqui da nossa cidade, do nosso estado. Então ele conhece candidatos, ele conhece o trabalho de cada um, ele analisa, ele tem uma equipe. Então com isso ele chega numa margem de erro muito pequena. E gostaria até de lembrar que em 2018 ele fez o mesmo trabalho, no caso para deputados estaduais, para as coligações, e no meu caso, no meu partido, ele praticamente acertou na mosca. Os três nomes que foram eleitos foram os três nomes que ele apontou. Eu fiquei de primeiro suplente. E ele falou que eu ia ter uma votação muito expressiva, que aconteceu. E pelo que eu vi, dos nomes que eu conheço que ele falou, que eu não conheço, não tenho 10% do conhecimento que ele tem, dos nomes que ele falou, dos partidos que ele falou, eu vi alguns nomes conhecidos ali e vi os nomes com realmente com potencial. Então ele faz isso. Ele pega o partido, ele analisa a probabilidade, a chance de cadeiras daquele partido e lança alguns nomes, como que eu posso chamar assim, de medalha de ouro ou bem possível de alcançar, e alguns nomes que podem surpreender. E por que que ele fala essa questão do surpreender? Porque existe uma quantidade muito grande de eleitores ainda indecisos. Uma quantidade muito grande. E esse número de indecisos ou eleitores que, até mesmo um eleitor que às vezes não quer votar, mas às vezes na hora resolve votar, diz que vai anular, mas não anula, ou diz que vai votar num e chega na hora muda, acontece também. A quantidade é muito grande, então isso torna muito complexo ter certeza de quem é que realmente vai ter aquela projeção de votos. Todo candidato ele tem uma projeção de votos. Eu tenho uma projeção de voto. Eu tenho uma projeção que eu que trabalho, quanto eu quero atingir.
eu tenho uma projeção que o meu partido acha que eu vou ter, e eu tenho uma projeção que outras pessoas também, até mesmo eleitores, como podem achar que eu vou ter. Não necessariamente todas vão acontecer, ou não necessariamente todas vão bater iguais. Eu quero muito, o partido trabalha ali com uma certa, como pode dizer, esqueci a palavra, com uma certa, ai meu Deus, pragmatismo, um certo pragmatismo, ó, não é bem assim, tem muito candidato, e o eleitor às vezes pensa muito com emoção, não, aquele cara está estourado, meu candidato vai estourar, vai estourar a boca do balão, já está eleito, já ganhou, a gente ouve muito isso, e a gente sabe que não é bem assim, a realidade é diferente. Então, uma coisa é o que a gente quer, outra coisa é o que o partido acha que a gente vai ter, e outra coisa é o que o eleitor, ele avaliza. E na hora da urna, na hora da abertura das urnas, no dia 15 de novembro, surgem surpresas. Eu vou dar um exemplo. Em 2018, no nosso partido, no PSL, o candidato, o deputado mais votado foi o deputado Péricles. E ele não estava com uma projeção de ser o mais votado da nossa coligação. A projeção era para o Wilker Barreto. Mas mesmo assim, o Durango Duarte e outras projeções davam que ele ia ser bem votado, que ele tinha grande chance de se eleger. E foi o que aconteceu. Só que ele foi o primeiro. Ele superou o Wilker Barreto, que era o presidente da Câmara Municipal, vereador, com mandato. E outro vereador também entrou, o Felipe Souza. E eu, que era um desconhecido, major do Exército, fiquei em quarto lugar. E o Durango Duarte falou, esse major vai surpreender. Escreva o que eu estou falando. E aconteceu. Então, não significa que ele aponte ou ele ache que aquele determinado candidato que pode ter uma projeção de campeão ou de primeiro do partido, que ele realmente vai ser o primeiro. E aí vem o que ele falou dentro do meu partido, do PSL, que eu achei muito bacana, eu achei muito pertinente. Muito legal mesmo. Deixa eu ver aqui alguns comentários antes de eu falar sobre o PSL, o meu partido, o que ele falou. Vou ler aqui um pouco dos nossos amigos e amigas que estão online. Por favor, compartilhem, curtem, comentem, deixem sua opinião. Se você já viu o vídeo do Durango, fale alguma coisa também aí. Eu publiquei nas minhas redes sociais. O Nélio Seabra está falando, o Major tem meu apoio. Muito obrigado, meu amigo, pela confiança, pelo apoio. Eu agradeço muito. Mirelle Braga está falando que ainda existe muito eleitor indeciso. É verdade, ainda existe muito mesmo. Aline Pereira está mandando nosso número 17 mil. Célia Tenório aqui mandando uma mensagem de apoio. Jesus na frente de tudo, amém. Tamo junto. Bom, e aí onde que eu queria chegar? Falando do meu partido, no PSL. O meu partido, ele tem uma projeção de votos pelo Durango Duarte de fazer um, talvez dois. Com grande chance de fazer dois. Lá no partido, a gente trabalha hoje para fazer três, possivelmente quatro. É uma projeção muito otimista, mas possível. Nós temos ali uma quantidade de uns cinco ou seis candidatos com viabilidade real de atingir uma votação para ser eleito. Temos dois vereadores com mandato, Diego Afonso e Everton Assis. Temos uma candidata que já foi testada, o Durango Duarte falou também, a Liliane Araújo. E o que o Durango Duarte falou? Ele falou a seguinte situação. Olha, o PSL vai fazer um. Esse um, hoje, está muito encaminhado para ser o vereador Diego Afonso. Né? Mas é muito provável que vai fazer o segundo. E para esse segundo, tem três nomes que estão se destacando. Três candidatos que estão aparecendo, que estão ali na boca do povo, como a gente pode falar. Um é o vereador também Everton Assis, o outro é o major Fábio Russo, que sou eu, e o outro é a jornalista Liliane Araújo. Então ele botou nós três disputando, possivelmente, até essa primeira vaga suposta do Diego Afonso, que não é uma primeira vaga garantida. Eu acabei de falar o exemplo do Péricles e do deputado Wilker Barreto. Então, na prática, hoje, tem quatro nomes disputando duas vagas, aproximadamente. Quatro nomes com viabilidade, possibilidade, disputando duas vagas. Quem vai ser o primeiro desses quatro nomes? O povo, vocês vão decidir. Ninguém é dono do voto. O voto quem decide é o povo. Cada um de nós, os quatro candidatos que tem essa projeção, temos trabalhos públicos, vou chamar assim, de
públicos eleitorais, trabalho, esqueci agora qual é a palavra, diferentes. Eu sou um candidato de direita bolsonarista, do público militar, do público da engenharia, do público universitário. O Diego Afonso é um vereador que tem um trabalho de comunidade ligado ao pai dele, que é deputado estadual, o deputado adjunto Afonso. Ele é empresário, ele tem recursos financeiros. O vereador Everton Assis também tem trabalho comunitário ligado ao bairro dele, eu esqueci agora qual é, e já tem um mandato, já tem uma história na política. A jornalista Liliane Araújo, não precisa nem dizer, é uma apresentadora de televisão, é conhecida, já foi candidata a vereadora, a deputada estadual, a governadora, tem também um trabalho forte na área do segmento feminino, do público feminino. Então todos nós quatro temos possibilidade de ter votações expressivas dentro do nosso público. Isso não está definido, está em aberto. Ninguém está garantido como ser o primeiro e ninguém está garantido como ser o segundo, ou terceiro ou quarto. E aí que é a mensagem que eu estou querendo passar para vocês que me assistem, eleitores e apoiadores. O voto, a definição está em aberto. Isso só vai ser definido no dia 15, no domingo. Quem me assiste, quem confia no meu trabalho, quem confia na minha campanha, consigam novos votos, tragam novas pessoas, compartilhem nosso material, nossas redes sociais, nosso trabalho de rua está aí, nós temos material, santinho, adesivo, perfurado de carro. Temos uma quantidade grande de material. Então, a possibilidade de extrapolar essa capacidade de voto é real. A quantidade de indecisos, todos vocês que assistem, eu tenho certeza, tem um parente, um amigo, um vizinho, que não tem candidato. Não tem candidato. Conheça a minha proposta, conheça a minha campanha. O Durango Duarte, ele falou isso, ele frisou isso. A quantidade de indecisos ainda é muito grande. Com isso, esse estudo dele, ele mesmo diz, esse estudo dele tem grandes chances de não se concretizar efetivamente na prática. É muito grande a quantidade de indeciso. Inclusive, ele levantou alguns nomes também do PSL que podem surpreender. Eu não me lembro de cabeça agora quais foram, acho que foi a Juliana Leixo e outros dois que eu não me lembro. Que podem surpreender, podem atingir ali uma votação expressiva e morder essa segunda, terceira, quem sabe até uma terceira vaga, ou entrar numa linha de suplência boa, mano. E lembrando que eu sou o primeiro suplente de deputado estadual. Caso o amazonino vença as eleições, como o deputado Wilker Barreto é o vice do amazonino e eu sou suplente do vice do Wilker Barreto ainda em 2018, eu assumirei como deputado estadual ano que vem. Então isso cria mais uma reviravolta, vou chamar assim, dentro do partido do PSL. Então alguém que pode ser às vezes o quarto mais votado e só elegeu dois, ele pode ser puxado, ou elegeu três, ele pode ser puxado caso eu esteja numa situação boa. Mas o mais importante, a mensagem que eu quero pedir para vocês, novamente, gente, faltam só 5 dias, nós estamos na reta final, estamos com uma campanha, uma equipe, batalhando, lutando, com muita força, aparecendo, mas quem está assistindo a gente, compartilhe, curta, tragam eleitores para os amigos, parentes, acreditem na proposta. O mais difícil da gente perder o voto não é perder o voto para quem não conhece a gente, é perder o voto para quem conhece. É a gente saber que depois que passou a eleição, uma pessoa que era nosso amigo, tudo, conhecia, nem sabia que você era candidato, não sei o quê, não sabia qual era o seu número. Então, basicamente é isso. Aqui eu estou vendo aqui, né? Elton Cardoso, meu amigo Elton, está aqui, tamo junto, 17 mil. Anderson Lobato, meu amigo também, Sargento Lobato. Isso mesmo, Major, torço pelo senhor aí. Também estou na luta aqui em fazer 2 Barueri. Não sabia que você é candidato. Parabéns aí pela decisão. Não é fácil ser candidato, ainda mais sendo militar, né? Acredito que você esteja na ativa ainda, né? Sei que você é antigo, mas acredito que esteja na ativa. E boa sorte para você também. Eu já estive em Barueri, eu conheço um pouquinho aí. Leoni Moscato, meu amigo, boa tarde, está com a gente aqui também. Vou ver aqui agora no Instagram.
Novamente, eu sei que o horário não é favorável, eu peço desculpas, mas é porque realmente é o melhor horário que eu tenho para fazer essa live agora, nesses últimos dias, tendo em vista a agenda, outros compromissos, e a noite está ficando complicada. Bom, então era isso que eu queria passar para vocês. Essa live é uma live rápida. É uma live que está passando a mensagem de que nós estamos no game, como eu costumo brincar, né? Uma J-ON, tá on, tá muito on, porque o nosso trabalho está aparecendo, está na rua, o eleitor está acompanhando, está sabendo, 17 mil está na boca do povo, uma J-ON, o homem disparou, como tem no nosso jingle que a gente usa, o homem disparou. Estamos muito bem na luta. E você que não tem um candidato, que ainda está na dúvida ou que não tem certeza, conheça um pouco mais do nosso trabalho. Saiba que acreditar, confiar no nosso trabalho, as possibilidades de dar certo é muito grande, tá bom? Então eu vou ficando por aqui, até a próxima, até amanhã, que eu vou abrir uma outra live amanhã. Amanhã eu vou falar um pouco sobre direito eleitoral, com a participação de uma amiga, e a gente vai falar um pouco sobre eleições também, tá bom? Fiquem com Deus, até a próxima, um abraço, e vamos prosseguir na missão. Céu, vamos!